Nosso estoque de O positivo e todos os grupos negativos estão críticos. Então, se você quer fazer a diferença, agende a sua doação pelo site do Hemocentro. Essa semana também teremos uma carreta totalmente adaptada para doação de sangue no estacionamento do Shopping JK. Doar sangue é um gesto simples. Ele é muito importante para pessoas que precisam fazer cirurgias como transplantes, pessoas que lutam contra o câncer, entre outras ocasiões de urgência e emergência. E uma doação de sangue pode salvar até 4 vidas.